Saúde, bem-estar e estudo da doutrina espírita. Começa agora o programa Medicina e Espiritualidade com Ana Rosa e Roberto Lúcio. Olá, caros amigos, caros ouvintes que nos acompanham pela Rádio Rio de Janeiro. Está entrando no ar mais um programa Medicina e Espiritualidade, um programa que trata de bem-estar físico, saúde emocional, saúde espiritual e todos os assuntos relacionados a esse tema. Eu sou Roberto Lúcio e estou aqui com a doutora Ana Rosa. Tudo bem, Ana Rosa? Tudo bem, Roberto. Você, como é que você está? Muito contente. Eu não sei como é que os ouvintes estão acompanhando. A gente sabe que o nosso programa ele vai ao ar às quartas-feiras de manhã com algumas reprises e ele também pode ser acompanhado pela internet. Então o ouvinte tem a chance de nos ouvir a qualquer horário, né? De madrugada, de manhã, de tarde. Mas a gente hoje, quando a gente está gravando aqui, a gente está retornando do carnaval. Então é o primeiro programa que a gente faz após a quarta-feira de cinzas. No entanto, pode ser que você esteja ouvindo esse programa, pode ser até Natal, pode ser qualquer outra data, né? Mas a gente está gravando aqui retornando do carnaval. Como é que foi, Ana Rosa, de carnaval? Foi tudo bem, Roberto, tudo certinho. E você, como é que foi? A gente, para quem não sabe, né, a gente participa de do Movimento Espírita aqui do Estado do Rio de Janeiro, e o Estado do Rio de Janeiro ele tem dois eventos que são, a gente chama dos eventos principais do nosso calendário aqui, que é o ENEF, o Encontro da Família Espírita, que também ocorre no Carnaval, e a COMERJ, que é o Encontro de Mocidades Espíritas. E nós estamos envolvidos direto e indiretamente com ambos os eventos. E é com muita satisfação que a gente está acompanhando, né, Ana Rosa, os retornos, as pessoas muito felizes. Então, te mandarei um abraço para todo mundo que esteve na COMERJ, todo mundo que teve o ENEF. Parabéns aí a você que compartilhou desse momento, desses dois eventos. E quem não participou, a gente convida para que no ano que vem esteja presente, né, Ana Rosa? E eu acho que é uma oportunidade, até a gente aqui no programa não fala muito sobre isso, das pessoas conhecerem o trabalho que o CERJ, que é o Conselho Espírita do Estado do Rio de Janeiro, faz. Você pode entrar no site do CERJ, na internet, e conhecer. São o ENEF, por exemplo, né, o Encontro Estadual da Família Espírita, que aconteceu durante o Carnaval, contou com mais de 70 núcleos espalhados em todo o Estado, e a COMERJ, com a Fraternização de Mocidades Espíritas do Estado do Rio de Janeiro, contou com 21 núcleos também em todo o Estado. Na COMERJ, em torno de 4 mil pessoas, entre jovens e trabalhadores, participaram. Então, assim, é uma oportunidade, né, Roberto, de a gente conhecer também essas pessoas, esse movimento, isso que está acontecendo, e às vezes a gente nem se dá conta. A gente trata de saúde, né, no nosso programa, e realmente, assim, são eventos que todo mundo que participa fala, né, o retorno emocional, o retorno espiritual, a saúde, o restabelecimento que a gente tem, porque são momentos de uma certa forma de pausa para essa rotina que às vezes é muito estressante do dia a dia, e são momentos em que a gente se conecta com o outro, que a gente faz uma conexão também conosco mesmo, com Deus, vivencia atividades, práticas, onde a gente experimenta realmente momentos muito bonitos de espiritualidade. Então, para a nossa saúde, a gente diz que recarrega as baterias, né, Ana Rosa? Exatamente. E também ligado a esse tema, né? Só que a gente vai aproveitar, vou aproveitar aqui só um minuto, já que a gente está falando de COMERJ ENEF, e a gente quer mandar um beijo para a Valquíria da COMERJ, do Polo 13, que ela fala, que nos acompanha. Então, Valquíria, se você estiver ouvindo agora, um grande abraço para você. Você é muito querida. A gente teve a chance de se alimentar e provar um pouquinho da comida que a Valquíria participou e fez com tanto carinho pra gente, né, Ana Rosa? É isso, Val, um beijo. E aí hoje, a gente falando de saúde, falando dos encontros, a gente vai dar prosseguimento ao nosso estudo do livro O Pensamento e Vida, que é um livro psicografado por Francisco Cândido Xavier, nosso querido Chico Xavier, pelo Emmanuel, que foi o mentor espiritual do Chico. E a gente tem feito a sequência dos temas, embora se você também estiver acompanhando hoje o programa e não ouviu os anteriores, o livro, ele, embora tenha uma sequência, ele também pode ser lido
de uma forma intercalada. Você pode escolher um capítulo que mais lhe interessa ou que esteja mais necessitado no momento. E o tema de hoje é fé. E fé é uma palavra assim, que a gente realmente precisa estar refletindo, estudando, aprofundando, e participar de um evento desse como o Carnaval, ingressar num movimento espírita organizado, trabalhar, são ações que fortalecem bastante a nossa fé. São experiências vivas de vivência de fé, não é, Ana Rosa? Exatamente, assim. A gente precisa refletir sobre esse assunto, né, Roberto? Uhum. A gente tem bastante conteúdo para abordar. O Emmanuel, ele traz assim, um texto muito informativo, mas extremamente poético. O Emmanuel é um grande poeta também. E a fé é um tema que, para nós espíritas, ele permeia alguns conflitos, não é? Então, a gente hoje vai conversar sobre fé. E quando a gente traz a questão da fé raciocinada, as pessoas começam a criar, às vezes, um sentimento de oposição entre fé raciocinada e a capacidade de sentir, de se emocionar, de ter sentimentos. Então, acho que a gente já pode começar trabalhando esse conteúdo, né, Ana Rosa? Como é que a gente lida com fé, lida com sentimento e lida com razão, já que nós somos espíritas? Como é que se uma coisa anula a outra, se elas convivem pacificamente em conjunto? Como é que a gente lida com isso? Eu acho que isso é um assunto bem, muito importante. Por quê? Porque a gente criou uma ideia de fé das outras religiões, né, de outras vivências religiosas, que a gente não precisava, ou até que não se podia, definir fé, entender fé, tudo isso. E, ao mesmo tempo, a doutrina escrita vem e diz que fé raciocinada, né, que a única fé que realmente vai conseguir enfrentar todas as dificuldades é aquela que consegue enfrentar a razão, lidar com a razão, que é a fé raciocinada. E aí, fé raciocinada é exatamente a ideia de você pensar, de você refletir, de você construir a sua fé. E esses dois ficam como se fossem assim, dois paradigmas, né, que não podem, duas ideias, duas visões do que é a fé, como se elas não pudessem ter nenhuma ligação. A fé é raciocinada ou a fé é só emoção. Quando a gente sabe que o ser humano ele não é só emoção e também não é só razão. As pessoas podem até ser mais emotivas e as pessoas podem ser mais racionais. Mas mesmo aquele que é o mais racional dos homens tem emoções. E mesmo aquela pessoa mais emotiva que seja, ela também tem a capacidade de pensar, de raciocinar, de construir. Então, essa divisão que, de alguma forma, às vezes a gente escuta, quando a gente está ouvindo um estudo espírita, quando as pessoas estão discutindo a questão da fé sob a ótica espírita, a gente, às vezes, vê como se tivessem sido ficadas duas ideias separadas de fé. E, na verdade, não é isso, né? Na verdade, a fé é uma coisa só, né, que o Emmanuel está aqui falando, só que ela é uma construção do espírito. Então, a minha fé pode ser diferente da do Roberto, que vai ser diferente da Valquíria, que a gente está falando aqui, que vai ser diferente de outras do Chico Xavier, e até a gente chegar naquela fé que Jesus falou, né, Beto? Que sua fé foi do tamanho de um grão de mostarda. Você vai dizer para a montanha, passa daqui para lá, e a montanha vai passar. Porque essa fé que Jesus falou que bastava um grãozinho de mostarda, é uma fé que a gente está trabalhando para construir, para conquistar, né, no nosso interior. Então, quando a gente escuta as palavras de Jesus, né, se a gente tiver fé de um grão de mostarda, a nossa do tamanho de um grão, né? Do tamanho de um grão de mostarda, né? Uma fé que pode ser considerada muito pequena, mas ela é suficiente para que a gente realize muita coisa. Então é uma palavra de bastante consolo, de empolgação, de estímulo, é bastante terapêutico. Essa fé não pode ser desconstruída no sentido de que, quando a gente fala de fé racional, algo que é totalmente despido desse sentimento, dessa sensação de empolgação, de motivação, de impulsionamento. Então, no movimento espírita, a gente precisa realmente fazer um trabalho de discutir esse tema para que a gente possa manter
é viva, né, acesa a chama da fé. Então, no texto do Emmanuel, ele vai começar, ele vai falar, trazer bastante exemplos, mas eu vou destacar aqui uma frase do meio do texto, que eu acho que é bem interessante, que ele começa falando o seguinte: a fé não encontra definição no vocabulário vulgar. Eu acho que essa é a primeira questão que a gente pode trazer, é que a gente não vai esgotar a fé com uma definição de vocabulário, de dicionário. Então, a fé é algo que transcende até mesmo o vocabulário. E aí ele vai dizendo assim, ó: é força que nasce com a própria alma. Certeza instintiva na sabedoria de Deus, que é a sabedoria da própria vida. Palpita em todos os seres, vibra em todas as coisas, mostra-se no cristal fraturado que se recompõe humilde e revela-se na árvore decepada que se refaz gradativamente, entregando-se às leis de renovação que abarcam a natureza. Então, quando o Emmanuel diz, né, que a fé nasce com a própria alma, que palpita em todos os seres, que essa certeza instintiva, né, instinto na sabedoria de Deus, ele já vai nos dizendo que todos nós temos esse instinto, esse palpite, essa força na alma. Então, aquela pessoa que de repente está nos ouvindo já pensa assim: ah, mas eu não tenho fé, já começa o primeiro minha estágio. Minha fé é fraca, né? Exato, é. Né? Então, todos nós temos fé, não é isso, Ana Roda? Isso é uma certeza, né? Essa capacidade de ter fé é inata, nasce com a alma. Todos nós temos essa capacidade. É interessante que no próprio texto, Emmanuel fala assim, dá um exemplo muito interessante, que diz o seguinte: que o ato de se alimentar é um ato de fé. O homem se alimenta e confia que os órgãos vão fazer a digestão. Ele confia no estômago, ele confia no fígado. É um ato de fé, de confiança, de acreditar que vai dar certo, de acreditar que tudo está correndo, que tudo está caminhando para a solução, que entrega, né, a sua saúde, entrega. Então, é muito interessante se a gente pensar nisso, né, como uma criança pequena tem fé, né, nos pais, como ele acredita. É, até, às vezes, assim, uma criança pequena, você vai fazer uma brincadeira com ela, conta uma história, dependendo se for o pai ou a mãe, uma pessoa que ela confia muito contar, ela acredita que é verdade aquilo. E, às vezes, fica aquela imagem ao longo da vida inteira de um indivíduo. Não, minha mãe, quando eu era pequena, me contava essa história, meu pai dizia. E a pessoa, mesmo adulta, sabendo que eram histórias, assim, de conhecimentos para criança, conhecimentos folclóricos até, fica por trás, né, aquela lembrança, aquela meio que imagem. Então, a gente, nós seres humanos, nós somos criados com essa capacidade de nos vincularmos e de acreditarmos, né, de acreditarmos, às vezes, assim, cegamente até numa pessoa, num tratamento, numa coisa. A gente vê pela internet, né, Roberto? Uhum. Quantas pessoas acreditam em coisas que leem na internet, porque parece assim, que quem está falando é tão confiável, às vezes um vídeo bem montado, e basta isso que as pessoas acreditem. Mesmo aquele que diz, que chega para a gente assim: ah, eu não tenho fé, eu sou uma pessoa de pouca fé. Essa pessoa, ela pode desenvolver, fortalecer e ampliar a sua fé. Isso é uma certeza também, não é isso? Isso é uma certeza, porque ela tem lá no cérebro dela os circuitos para acreditar, ela tem os circuitos. Uns vão ter mais desenvolvidos, outros vão ter menos. Mas no espírito, ela tem lá a sementezinha, ela tem o instinto, como falou o Emmanuel, e a gente tem no nosso cérebro os mecanismos para a gente poder também desenvolver, uns mais, outros menos, como qualquer outro, digamos assim, qualquer outra qualidade, qualquer outra aptidão, né? Você estava falando um exemplo, e eu acho que isso aqui é importante para a gente também trazer, da confiança no nosso próprio organismo, né? A gente se alimenta e entrega o organismo aos processos. E o organismo é algo que a gente vai vendo, assim, que a gente pode ter muita confiança, né? A gente não pensa quanto de oxigênio a gente vai ter para respirar, mas a gente vai ter oxigênio
e o pulmão vai estar trabalhando, e o coração vai estar batendo, distribuindo esse oxigênio no sangue. Então, todos os processos estão acontecendo. É um exemplo de que a gente precisa ter fé, porque realmente estamos sendo cuidados. Deus já nos deu um corpo que está o tempo todo trabalhando para que a gente possa se desenvolver, não é verdade? Exatamente. Então, e aí prossegue. Eu vou ler aqui o Evangelho. Por que, que a gente vai trazer o Evangelho? Porque Kardec, ele também trouxe essas definições e ele usa dois exemplos muito interessantes que são, ele vai falar de fé robusta e fé vacilante. O que, que significa isso? Então, quando a gente fala assim, ah, fé raciocinada, mas o próprio Kardec, ele mostrou essa gradação, que a fé, ela realmente sofre um processo de gradação. Então, nem todo mundo nasce já com essa fé tão sólida e que ela pode se construindo ao longo do tempo. Então, ele diz o seguinte, ó. E às vezes a gente se cobra, né? Exato, né? Ele diz assim, ó. Agora que me perdi. Aqui. A fé robusta, né, a fé forte, né, a fortaleza assim, da fé, traz a perseverança, a energia e os recursos que fazem vencer os obstáculos, tanto nas pequenas como nas grandes coisas. A fé que é vacilante traz a incerteza, a hesitação, das quais se nutrem os obstáculos que se quer vencer. Ela não procura os meios de vencer, porque não crê que pode vencer. Então, desde já, o Kardec também nos mostrou isso, né? Que a fé ela pode ser gradativa. Quanto mais forte vai estar a nossa fé, mais robusta, mais a gente vai ter força para vencer os obstáculos. Quanto menos, quanto mais vacilante, mais dúvidas a gente vai ter e pode até acreditar que não vai vencer os obstáculos e aí desiste da luta, né? Desiste de enfrentar. Ana Rosa, como é que você enxergava a fé de Kardec nesse momento? Kardec teve que lutar tanto, né? Olha, assim, eu acho que a gente tem que olhar Kardec como a pessoa que ele foi também no tempo dele, né? O Kardec, ele era um professor, ele era um homem casado, ele tinha compromissos, né? Não tinha boleto, né? Com código muitos, de barras, mas tinha as contas para pagar. Muitas contas para pagar. Tinha as contas para pagar, tinha que se preocupar em ter emprego, em ter alunos. Pegar horas extras, né? Fazia várias aulas extras, alunos extras, para poder lidar com as questões do dia a dia, né? Financeira. Teve questões de sociedade que não deram certo. Então, assim, Kardec passou pelos altos e baixos da vida, como nós mesmos. E é engraçado que quando ele foi ter contato com os espíritos, ele já tinha 50 anos de idade, né, Roberto? Isso, eu acho um exemplo muito forte. Muita gente fala assim, né? Poxa, eu já tenho uma tal idade, eu já não posso mais construir nada, eu já não tenho mais idade para fazer, para começar um novo empreendimento, um novo projeto, eu já estou velho, né? E a gente imagina que Kardec, em 10 anos, né, ele desencarnou um pouco depois de 60 anos, mas em 10 anos ele construiu todo um projeto de vida, vivenciou toda uma série de experiências que mudaram e vem mudando a história de vida de tantas pessoas, né? Então eu acho que isso é muito importante a gente pensar, né? Você vê que ele nunca parou, ele nunca deixou de lutar, ele nunca... Então, assim, ele tinha uma fé, mas quando ele tem contato com os espíritos, a fé, ela passa a ter um papel, porque era uma fé, assim, as questões de igreja, de religião, para eles eram um pouco complicadas, porque era meio que uma fé cega. Eles tinham fé na pessoa, fé no trabalho, fé em Deus. Mas quando vem o conhecimento dos espíritos, e aí, ele está com 50 anos, aquele conhecimento dá para ele o que aí ele vem chamado, aí os espíritos chamam de fé raciocinada, que é um conhecimento que te permite entender os mecanismos, né, da justiça divina, da misericórdia divina. Né? Ah, por que, que um nasce saudável, outro nasce doente? Por que, que existe um pobre, existe um rico? Por que, que depois que se desencarna,
o que que acontece com a alma? A alma está condenada eternamente. E os exames de misericórdia de Deus, então essas coisas todas também mexiam com o Kardec. E quando ele tem conhecimento dos espíritos, as coisas se encaixam. Existe a lei de causa e efeito, a reencarnação tem um objetivo, ninguém está irremediavelmente condenado, a pessoa tem a chance, né, de voltar, reescrever sua história, e todos nós vamos evoluir, não importa. Então, isso dá para ele um conforto, uma tranquilidade de entender melhor os mecanismos da vida. E aí a fé, que ele já trazia, uma fé no trabalho, uma fé nele, uma fé em Deus, mas a fé religiosa, né, nas filosofias religiosas, que eram, traziam, digamos assim, lacunas que ele não conseguia preencher, a doutrina espírita vem com essas informações, os espíritos trazem essas informações. E isso cai para ele de uma forma tão forte, tão poderosa, que ele aí enfrenta todos os obstáculos, né, que não foram poucos, para poder construir e organizar a doutrina espírita. Então, eu acho que é muito importante a gente pensar assim, 50 anos na época de Kardec não é igual 50 anos hoje, né? A gente hoje, a expectativa de vida é maior, as pessoas hoje têm chance de ter aos 50 anos acesso a coisas que antigamente ele não tinha. Ele não tinha computador, ele não tinha todas essas facilidades, entre aspas, tecnológicas que nós temos. E mesmo assim, né, escrevendo lá com a luz de vela, a luz de lampião, ele conseguiu viajando, né, que não era com os recursos que a gente tinha hoje de transporte, Kardec construiu. Então a gente é um exemplo de fé muito forte. Ana Rosa, a gente daqui a pouco vai, a gente tem pouco tempo aqui pro nosso intervalo, mas eu já queria trazer um assunto também que é importante, assim, como é que fica a fé na relação médico-paciente, na relação paciente e tratamento, paciente e remédio, a fé quando você está com uma moléstia, alguma doença, qual a importância da fé nesse momento? É interessante, né, porque assim, a relação médico-paciente é uma relação de confiança, né, o paciente confia no médico. Pelo menos essa é a origem, né? Uma relação de confiança, assim que deve ser. Confia que o médico vai estar fazendo o melhor por ele. E o médico também confia que o paciente vai estar fazendo o melhor que puder para a sua saúde, né? É uma relação mútua de confiança. É muito interessante que quando o paciente não confia no médico, ele não vai aderir ao tratamento, né? Se você vai no médico e você não confiou no que ele disse, você não vai tomar o remédio, nem vai seguir as orientações dele. Ao mesmo tempo, se o médico também duvida que o paciente está empenhado em melhorar, o médico se desestimula, se afasta. Então, essa relação de confiança, ela tem efeitos benéficos quando ela é sólida sobre o prognóstico do paciente, uma relação sólida, de confiança, uma relação baseada no diálogo, né? As pessoas que confiam no seu médico para contarem para o médico, né, o que elas sentem, o que elas pensam, o que elas passam. Às vezes tem pacientes que contam metade das coisas para o médico. Ah, não vou contar isso porque eu fiquei com vergonha, não vou contar aquilo. Então, assim, quando você tem essa relação de confiança bem estabelecida, isso faz diferença no prognóstico. Tem alguns trabalhos, né, alguns autores, que eles dizem o seguinte, que a primeira terapia é o médico. Né? A primeira terapia não é o remédio, nem é. A primeira terapia é o médico. É a conversa, é o acolhimento, é o fato de você ter alguém ali te escutando atentamente. Alguém que vai poder te dar orientações seguras, esse ambiente de confiança, só isso já é terapêutico. Então, às vezes, você tem pacientes que, por exemplo, chegam, um exemplo, né, falar coisas que a gente vive, uma dor de cabeça. E só da consulta, de você dar as orientações, de você ouvir a pessoa, de você ali pedir alguns exames para checar se está tudo bem,
Só essa atenção e esse cuidado, às vezes, é o suficiente para resolver uma dor de cabeça. Às vezes, o paciente fica, retorna com uma revisão, diz, engraçado, não tive mais dor de cabeça desde que vim aqui. Então, a gente sabe que tem também uma troca de energia, né, Roberto? Exato. Tem uma troca, assim, de afeto, mas de energia também. E isso vai de espírito para espírito. É uma coisa que é passada do espírito para espírito. E isso tem um papel terapêutico. A gente vai chamar aqui um intervalo, mas a gente vai continuar depois tratando desses dobramentos aí da fé, porque é algo que a gente não tem tanta oportunidade de conversar assim com o médico e trazer esses detalhes aqui para a gente. Vamos ao intervalo. Voltamos já com Medicina e Espiritualidade. Estamos de volta, Medicina e Espiritualidade. Estamos de volta com mais um programa Medicina e Espiritualidade. Hoje nós estamos tratando sobre fé, que é o capítulo, é o tema do capítulo do livro Pensamento e Vida de Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. Mas antes, Ana Rosa tem um recadinho sobre o Clube da Fraternidade. Fala pra gente, Ana Rosa. Ah, o Clube da Fraternidade, para quem ainda não conhece, é a oportunidade de você ser uma das pessoas que mantém o trabalho da Rádio Rio de Janeiro. Você é aquela pessoa que pode ajudar a manter esse trabalho, de levar essa mensagem de fraternidade, de fé, de esperança a todo mundo, na verdade, porque a gente tem pessoas, inclusive, fora do Brasil, que escutam a rádio, os programas da rádio. Então, dê uma ligadinha aqui para a rádio, entra no site, saiba como você pode participar, como você pode ajudar a manter a Rádio Rio de Janeiro no ar. Isso é muito importante, né, Beto? Muito importante mesmo. A gente está contribuindo e também é uma relação de fé. É você poder doar, participar de uma ação na qual você acredita, no qual você confia. Então, a gente poder confiar na rádio, ver essa rádio crescer, essa rádio chegar as pessoas e levar essa mensagem, isso aí é algo extremamente importante e faz a gente se sentir também mais ativo nesse processo. Então, se você não puder doar também nada, se você não puder fazer uma doação financeira, não puder doar alguma quantidade, uma quantia, você também pode doar a divulgação. Ajuda a gente a divulgar a rádio, compartilha as postagens do Instagram, no Facebook, envia para seus amigos no WhatsApp o link. Reúne a família, às vezes, para ouvir um pouquinho da rádio. Tem vários programas para vários interesses diferentes. Então, sempre vai ter um programa que vai se adequar à sua necessidade do momento, ao seu interesse. Tudo isso faz parte também. Você vai estar auxiliando a Rádio Rio de Janeiro. Então, falando sobre fé, a Ana Rosa estava falando muito sobre a relação médico-paciente. Então, faz muita diferença quando o paciente chega aberto, né, de coração mais aberto. E isso é algo que a gente, hoje em dia, tem tido uma dificuldade, porque as pessoas andam muito desconfiadas e muito armadas em relação umas às outras. Não é isso, Ana Rosa? É assim, eu acho que a gente vive uma época, né, em que as relações, elas não é só relação médico-paciente, mas as relações em geral, né, a gente fala da sociedade líquida, do amor líquido, para quem, né, é um filósofo, né, o Bauman fala sobre isso, mas é um consenso, todo mundo sente, né, que vive, principalmente, pelo menos as pessoas vivem nas grandes cidades, né, esse afastamento, né, você não conhece os seus vizinhos, você às vezes pega o mesmo ônibus, todo dia no mesmo lugar com as mesmas pessoas, mas você não sabe quem são aquelas pessoas. Hoje em dia um professor, ele às vezes não sabe o nome de todos os seus alunos, não consegue, porque às vezes as turmas são muito grandes. Então, relações que tradicionalmente eram relações de confiança, relações próximas, hoje elas estão mais assim soltas, estão mais, digamos assim, esgarçadas. Então, as pessoas, em geral, as crianças, e a gente fala muito sobre as crianças, porque essas experiências que a criança tem, elas vão marcar um indivíduo ao longo da vida, já cresce no mundo onde você é treinado para desconfiar, para você estar sempre preocupado, para você estar com o pé atrás, porque o mundo, as relações foram se tornando relações mais, digamos assim, distantes.
Então, isso a gente precisa entender, né, e raciocinar isso para que a gente possa também trabalhar esse tipo de sentimento dentro da gente. Porque, às vezes, a pessoa tem vários, digamos assim, pessoas na sua convivência, está em lugares movimentados, está no trabalho, cercado de gente, mas está extremamente sozinho. Não consegue criar um vínculo afetivo, não consegue ter uma amizade, uma relação de confiança, né? E isso, às vezes, se reflete também na relação da pessoa com Deus. Porque a capacidade que ela tem de se vincular, a capacidade que ela tem de se entregar para um relacionamento, de confiar no outro, isso muitas vezes vai se refletir na relação dela com Deus. E aí, como a gente passa a não ter fé no outro e o outro não tem fé na gente, a gente talvez passe a ter uma fé em Deus mais frágil, mais superficial. É preciso que a gente pense sobre isso. E isso vai ter um impacto direto e total na nossa saúde física, inclusive, não é, Ana Rosa? Total, né? Total, porque assim, o ser humano, ele foi criado para viver em sociedade, né? É saudável viver em sociedade. Como é que você vive numa sociedade onde você tem que ser sozinho, tem que ser individual? Então a gente precisa, assim como a gente pode fortalecer essa fé espiritual, essa fé em Deus, a gente também pode fortalecer essa fé nos relacionamentos dos indivíduos, construir, reconstruir relações mais saudáveis, relações de mais de confiança. Então, se de repente, isso às vezes é um processo que se dilui, né? Às vezes a família era unida e ela começa a se tornar distante uns dos outros, as pessoas começam a se tornar distantes. Então é importante que a gente faça esse esforço para reatar essas relações que às vezes estão se perdendo, para fortalecer essas relações de confiança, para poder se aproximar mais. Então, assim, a gente trabalha muito com juventude, então é importante que os pais deem um passo para conhecer mais seus filhos, entenderem melhor como são seus filhos, estarem mais abertos para ouvirem e reatar essa relação, que é muito importante, né? É muito importante para um adolescente ter uma referência nos seus pais, ter uma referência na família, ter um espaço onde ele pode encontrar abrigo, acolhimento. Então, tudo isso, para o ser humano, é muito importante. E a gente precisa dar esse passo nas casas espíritas também, né? As pessoas reatarem essas relações de parceria, de amizade, de família. A gente precisa, às vezes, os centros espíritas vão crescendo muito, e o número de reuniões são grandes, de participantes, as tarefas, as ações, os trabalhos, e aí a gente às vezes esquece que a gente precisa saber quando é, como é que está o outro, se o outro está bem, o que o outro pensa, o que o outro sente. Então essas relações familiares dentro do centro espírita, em todo lugar, precisam ser reatadas e a gente precisa fazer um esforço em direção a isso, né, Ana? E aí a gente vai treinando novamente a nossa confiança. A gente vai treinando essa entrega, que também é um treino para a gente poder se relacionar melhor com Deus, né? A gente voltando para o texto do Emmanuel, ele vem falando sobre a importância, né? A importância que tem a gente, não importa qual seja a nossa denominação religiosa, o Emmanuel fala isso, né? Ele fala que o bem eterno é a mesma luz para todos. Então, ele fala que a gente deve buscá-lo infatigavelmente. Seja qual for a nossa interpretação religiosa da ideia de Deus, nós precisamos acentuar em nós essa confiança no bem. E quando a gente aprende a confiar em Deus, confiar no bem, a gente consegue, então, refletir todo esse potencial que nós temos de também sermos bons, de também sermos realizadores, de também construirmos. É só a gente pensar, como é que uma pessoa com medo de se comprometer, com medo de se envolver, com medo das suas forças, insegura com relação às circunstâncias, como é que ela vai conseguir construir e realizar? E aí, a partir do momento em que você consegue restaurar a sua confiança no bem maior, em Deus, no bem que existe dentro do outro, no bem que existe dentro de você, a gente precisa, a gente ganha essas condições
de realizar e de fazer mais, né? Então, essa fé, essa confiança, essa certeza de que o bem existe, que o bem é maior e que nós estamos todos caminhando para uma evolução, estamos todos caminhando para sentir cada vez mais forte o amor que Deus tem pela gente, essa certeza nos impulsiona a realizar, a gente volta para o início do programa, né? Grandes coisas, né? Grandes feitos, né? E esses grandes feitos podem não ser grandes para o mundo, mas para a gente, cada ação a gente sabe o tamanho que ela tem para a gente, né? Do nosso esforço. Ana Rosa, voltando só mais um pouquinho do médico e paciente, a gente tem muito essa questão também dos remédios, né? Dos efeitos placebo, do... Então, o acreditar no remédio por si só já auxilia também no próprio melhora da saúde, não é isso? Sim, só a confiança já melhora. É engraçado que a gente não tem essa ideia, né? O remédio, ele tem um efeito físico, químico, né? Então, assim, quando você toma aquela substância vai ter um efeito no seu organismo. Mas a gente também existe o controle que a nossa mente tem sobre o nosso estado emocional, o nosso estado mental, ele afeta a parte imunológica, ele afeta os hormônios, ele afeta o funcionamento do coração, ele afeta o funcionamento do intestino, ele afeta a digestão. Então, assim, a primeira questão não é a questão externa. Você pode estar dando o remédio certo para, entre aspas, a doença certa. Mas se a pessoa em si, ela não confia no tratamento, não confia em quem está levando o tratamento, não confia no profissional, se ela não confia na vida, acha que não vai melhorar, mesmo o tratamento certo, dificilmente vai ter o efeito desejado. É como se ela estivesse dando uma ordem ao contrário, né? Como se ela estivesse Isso é dizendo que por um exatamente. remédio não funcione, não é? Quando ela não Isso. acredita. Então é importante que a gente tenha essa conexão, e a gente já falou tantas vezes isso, né? No pensamento, na energia que a gente emana, no quanto o nosso nossa atitude mental vai ter uma influência em todos os nossos órgãos, né? No processamento das substâncias, no trabalho das células. Então, o nosso pensamento bem direcionado, né, essa confiança, essa certeza, ele vai impulsionar toda essa nossa vida. Não é isso, Ana Rosa? Exatamente, Roberto, exatamente. Eu acho que essa mensagem de hoje, desse programa, né, eu acho que ela tem esse olhar para que as pessoas possam olhar para a fé não como uma coisa para a gente praticar quando a gente estiver lá dentro do templo espírita, dentro da igreja, seja qual, né, seja o espaço religioso, mas sim uma atitude, né, é uma maneira de olhar a vida, é uma maneira de se permitir se conectar com o bem maior, que é Deus. Mas aí o Emmanuel é tão bonitinho, né, que ele fala assim, seja qual seja a sua interpretação religiosa de Deus, é se conectar com esse bem maior e deixar que essa grandiosidade vá se espalhar por todas as áreas da sua vida, né? Vou ler aqui a frase que ele fala sobre isso, e é importante a gente guardar essas frases, né? Procuremos a boa parte das criaturas, das coisas e dos sucessos que nos cruzam a lide cotidiana. Teremos assim o espelho da nossa mente voltado para o bem, incorporando-lhe os tesouros eternos e a felicidade que nasce da fé, generosa e operante, libertar-nos-á dos grilhões de todo mal. De vez que o bem, constante e puro, terá encontrado em nós o seguro refletor. Então, mano, ele deixa essa mensagem assim, de certeza total, né, no bem, né, essa confiança. Então, se a gente pensar que foi uma cartilha, que é como diz o Emmanuel no prefácio do livro, é uma cartilha que a gente estuda antes de reencarnar. E reencarnar com essa certeza do bem, do triunfo do bem, da importância de se entregar no bem, que o bem nos liberta, é algo. Extremamente valioso e poderoso, né, Ana Rosa? Ah, extremamente, Roberto. Extremamente poderoso e valioso. São duas palavras, né? A gente não tem como dimensionar o valor e a gente também não tem como dimensionar o poder que isso tem nas nossas vidas, o quanto isso, né, tem força.
Então, a gente já caminhando aqui para a nossa parte da meditação, da visualização. Então, assim, a visualização e a meditação, elas também são um exercício que vão estar trabalhando essa questão da fé, não é, Ana Rosa? Visualizar a saúde durante o tratamento, se ver melhor, se ver concretizando os sonhos, tudo isso também é importante nesse processo, não é verdade? É assim, é importante que as pessoas entendam o seguinte, algumas coisas são, digamos assim, kármicas. Uhum. Nós trazemos de outras vidas, é a lei de causa e efeito, nós semeamos aquilo, estamos colhendo. Mas, mesmo dentro do que é kármico, existem seus atenuantes. Então, algumas coisas que não podem ser resolvidas podem ser muito atenuadas. Agora, existem aqueles problemas, aquelas dificuldades, até mesmo de saúde, ou emocionais, psicológicas, que nós criamos nessa própria vida. Às vezes por não saber, por não ter acesso a uma informação. E que a gente pode já começar a mudar e até mesmo resolver. Então, assim, ter fé, acreditar que Deus está fazendo o melhor para nós, que o nosso corpo está trabalhando pelo melhor por nós, que os espíritos amigos estão cuidando de nós, estão zelando por nós, e que só nos acontece aquilo que é necessário. Nada acontece que não seja necessário para o nosso aprendizado, para o nosso crescimento, que Deus não tenha permitido. Nada acontece que Deus não tenha permitido. Então, a gente precisa assim, entender isso, entender as leis de Deus e se dedicar a mudar uma visão pessimista, uma visão derrotista, uma visão de fraqueza moral, né, de pouca, digamos assim, energia para a realização, para que a gente possa ser o que é ativo, saudável, realizador, seja instrumento de Deus onde a gente estiver, concretizando os planos de Deus, né? Então, onde quer que a gente esteja, né, agradeçamos a Deus porque tudo que acontece é para o nosso melhor e sigamos em frente, né, pronto para modificar o que puder ser modificado ou vivenciar o que precisa ser vivenciado, né, Ana Rosa? E tudo vai poder melhorar. Tudo pode melhorar. Ana Rosa, eu só tenho a agradecer esse programa de hoje, porque também me trouxe assim, bastante estímulo para a gente prosseguir aí na semana do nosso trabalho, da nossa luta. Então, eu já vou me despedindo, vocês vão ficando aqui com a Ana Rosa, que ela trouxe aqui uma meditação, uma visualização muito bacana, muito importante. Obrigado. Obrigada, um beijo. Meditação. Então, querido amigo, nós conversamos hoje, né, aqui junto com o Roberto sobre a fé. Em alguns momentos deu uma empolgação quando a gente pensa em Deus, na energia que vem de Deus, no que a gente pode realizar. E hoje, para a gente conversar aqui um pouquinho sobre a fé, né, a gente sempre faz um espaço no finalzinho do programa, que tem em torno de 10 minutos, para a gente, assim, entrar em contato de uma forma talvez um pouco mais, uma forma diferente com a mesma informação. A gente conversa no programa, a gente lê um texto, a gente traz, né, os autores para conversar com a gente, para nos compartilhar o conhecimento deles, a gente está estudando esse conhecimento que o Emmanuel vem trazendo. Mas é importante, exatamente como a gente está falando da fé, que existe uma parte que é o raciocínio e existe uma parte que é a nossa emoção. Existe uma parte que pode ser de quantidade, mas existe também uma parte que é de qualidade. Então a gente precisa, assim, nem tudo é matemática, né? E nem tudo é objetivo. Existe também uma parte subjetiva, uma parte às vezes do sentimento. Então, esses 10 minutinhos são uma maneira da gente entrar em contato com outras instâncias emocionais, com outras partes que existem dentro da nossa mente, do nosso psiquismo, e que às vezes só uma leitura só chega, mas não chega às vezes nessa parte tão profunda emocional. E uma visualização, um relaxamento, uma música, pode ser um caminho para você acessar também essas outras, uma emoção que está guardada, uma crença, né, de algo que você ouviu quando você era criança, que fica lá no seu inconsciente, mas que se está no seu dia a dia sem que você perceba. Então é importante que a gente tenha, assim, cultive os dois lados.
o espaço mais racional, mas também cuide da nossa emoção. Então, nesse momento hoje, eu queria convidar você para a gente pensar um pouquinho sobre Jesus. Né? A gente, muitas pessoas têm Jesus assim, um pouco distante, mas existe assim, trabalhos mostrando, a gente tem livros da editora Voz chamado Jesus Psicoterapeuta, né, que Hannah Wolff é a autora, ela é uma psicóloga que ela trabalhava frases de Jesus na terapia. E aquelas frases de Jesus, elas tinham um caráter de ajudar os pacientes dela, os clientes dela, no processo terapêutico. Então, a gente sabe que o que Jesus disse, o que Jesus trouxe, não foi um conhecimento só teórico, né? Não foi só um conhecimento teórico, foi também um conhecimento que cai na nossa inteligência emocional, que cai na nossa inteligência espiritual e vai nos ajudando a desenvolver esse potencial que a gente tem. Então eu gostaria de pedir a você que respirasse um pouquinho, que se acalmasse. E a gente vai pensar um pouquinho no que Jesus falou, no que Jesus disse sobre a fé, sobre confiar. Respire. Isso, se acalme. Vamos pensar um pouquinho sobre como você desenvolveu a sua relação com a sua fé. Quando você era criança, quais eram as pessoas que você viu que tinham pessoas de muita fé, mas uma fé verdadeira? Como é que isso era para você? Como é que isso está hoje? E hoje a gente tem sempre a chance de fazer melhor, de estar melhor, de viver melhor. Aquilo que veio do passado, que é de bom, fica como aprendizado. Mas aquilo que está no passado, que de repente não nos fez tão bem, às vezes a gente teve uma ideia de Deus que castiga, um medo, medo do inferno, que hoje nós sabemos que não existe. Às vezes isso ficou um pouquinho, então hoje nós vamos nos permitir que Jesus seja o nosso terapeuta, que Jesus possa cuidar de nós. E eu vou ler aqui com bastante tranquilidade. Vou compartilhar com você algumas frasezinhas de Jesus. Jesus disse-lhe: se tu podes crer, tudo é possível ao que crer. Jesus disse-lhe: se tu podes crer, tudo é possível ao que crer. E tudo o que pedirdes na oração, crendo, o recebereis. E tudo o que pedirdes na oração, crendo, o recebereis. E Jesus disse: vai, a tua fé te salvou. E Jesus disse: vai, a tua fé
te salvou. E Jesus lhes disse: eu sou o pão da vida, aquele que vem a mim não terá fome, e quem crê em mim não terá sede. Eu sou o pão da vida, aquele que vem a mim não terá fome, e quem crê em mim nunca terá sede. Vamos inspirar e expirar, calmamente, serenamente. Porque se tiverdes a fé de um grão de mostarda, do tamanho de um grão de mostarda, dirás a esta montanha: passa daqui para acolá, e nada vos será impossível. E nada vos será impossível. Vamos inspirar e expirar. E vamos então, nesse momento juntos, pensar nessas frases de Jesus. Pensar em tudo que ele nos disse. Não temas, crê somente e será salva. Jesus em Lucas. Não temas, crê somente e serás salvo. Então, nesse momento, nós estamos aqui deixando que essas sementes de fé possam estar em nossos corações. Vamos inspirar e expirar. Vamos abrir os olhos com um sorriso e, ao longo do seu dia, pense nas frases de Jesus. Deixe que essa semente da fé cresça em seu coração. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro. Medicina e Espiritualidade, com Ana Rosa e Roberto Lúcio.